Check your speakers. This ain't a self-help song or another makeover song, but how it made me over. You dig? Tá quentinha a água, papai? Tá? Gente, conversa, rapaz. Um gelo desse. Tá frio, Moisés? Tá não, hein? Yo, yo. Short, big nose, big lip. Kinda stuff to stutter, but I never trip. Got my daddy swag and I walk with a limp. Got a hot wife, no need to be a pimp. Never been cute, never been fly. Since I've been changed. The only thing you can do, breathing, dehydrate, smile, spot. Yo, it's that Jesus freak. Yo, you like me, yo, you like me, cause I like me. Do you like me? See, I like me, cause he likes me. God loves me. Yo, you all like me. Yo, you like me, sir. Cause I like me. Juice in the booth. Like me. See, I like me. Why? Like that's the piece right there. Hey, I've been waiting a long like time for this I one. I just smile. I'm so content. And I ain't even got yellow stones on my wrist. I hear the world say I'm supposed to be rich. But I don't buy that, man. I don't go with the trends. I go the whole mile. Lose or win. I hope that's the impression that the CDs give. I'm more concerned about how they see me live. They're trying to get a house on MTV Cribs. Hey, son. I like me. Oh. Yo, you like me. Cause I like me. Do you like me? Bom dia, gente. Pelo amor de Deus, finalmente instalados na Califórnia. Quer falar oi? Fala, e aí? E aí? Então, passamos os 4 primeiros dias na casa do Gustavão. Gustavão, obrigado. Aquela força foi top. E agora devidamente instalados aqui. Ainda não, né? Porque olha a situação. Chegamos ontem à noite. 10 horas da noite nós chegamos aqui, alugamos essa kit aqui bem, bem legalzinha, ó, que é uma sala. É uma sala, ó, como é que tá a sala, né, papai? E uma cozinha, peraí. Sala, cozinha, geladeirinha, fogão, pá, anã. É... um quarto. A Lu tá ali desmaiada. E um banheirinho. É isso aí. O cara que alugou a casa pra gente é um surfista. O que acontece? Ele precisava salvar uma grana. E aí foi pra casa do amigo dele. Se mudou pra lá durante esses 2 meses. Nós vamos ficar aqui na Califa. Aqui em San Diego, na verdade. E nós vamos ficar aqui esses 2 meses. Alugamos a casa dele. Só que... ele não desocupou a casa ainda. Então, tá as coisas dele ali, tá as coisas dele no armário ainda. Então a gente tá assim, sem armário ainda, sem nada. E por enquanto as nossas coisas tá aqui assim. Vou ali no mercado agora, fazer uma comprinha rápida pra gente ter um café da manhã, alguma coisa assim. Agora são 8:30 da manhã. Como é que é, filhão? Café da manhã gostosão. Nenê, nenê, nenê. Agora eu vou comprar pão, sem pasta de dente na cara, ninguém me avisa pra fazer vlog. Agora eu vou comprar pão, a Luciana me avisou depois. Tô aqui acabada no meio de uma faxina, mas eu falei, eu preciso gravar. Não sei se eu vou publicar também, não. Mas tem que publicar, velho. Não, mas vamos lá. A gente alugou uma casa aqui em San Diego. Foi um pessoal muito legal que arrumou pra gente. Só... que o cara saiu, pediu 4 dias pra sair da casa, porque ele tinha que se organizar e tudo mais. Tudo bem. Quando nós chegamos aqui de noite, nós só descarregamos as coisas. Cara, a primeira coisa que a Lu fez quando abriu o armário da cozinha, sai 2 baratas. Eu nunca vi barata nos Estados Unidos. Lá com o caralho. Pô, velho. A cama, aí aqui é bem simplesinho, cara. Mas se eu quisesse não, é luxo, eu tava em casa. Tava em casa, é verdade. Ah, mas... essa é a ideia. O cara não desocupou a casa. Não, isso eu mostrei no vídeo mais cedo e tal. As roupas, o cara, os armários, tá tudo. A gente não tem uma gaveta pra colocar as coisas. Mas tudo isso é engraçado, porque tipo, na verdade ele deve vir mais tarde pra tirar as coisas. Não, ele vou lá aí pra pegar um restinho das minhas coisas que ficou aí. Restinho?
Não, e assim, não apareceu, hoje é sábado. E cara, eu vou filmar pra mostrar, porque não tem lógica. Gente, a cortina, assim, fora que o cara fuma, então tava um fedor de cigarro, que hoje eu passei o dia jogando spray na casa toda, abri tudo pra ventilar. Cara, tá engraçado. Eu vou filmar a geladeira pra mostrar. A situação da geladeira. Sangue na geladeira, sangue, sabe? Meu Deus. Tá complicado. Tá menstruado lá. Aí as três. Eu não vou mexer aqui no armário. Não, peraí, olha aqui. Ô, velho. O lixo. O cara não tirou o lixo dele, velho. O lixo dele tá aqui. O lixo. Não é a lixeira, não. O lixo dele tá aqui. Mas só vai pra você. Meu Deus, velho. Eu tirei a cortina. Porque a cortina é preta. Mas ela tava branca de sujeira. E a caminha do Moisés é grudadinha na cortina. Não tive coragem, gente. Fora que tem um monte de vizinho. Aí hoje de manhã eu tava aqui, um vizinho saiu de toalha. Eu abri a porta, o vizinho passou de toalha. Eu falei. Aí eu fiquei, daqui a pouco passou outro fumando. Eu falei, cara. É que as pessoas fumam muito. Muito, eu tô admirado em São Diego. Fumam muito, né? Pelo menos aqui em Pontinho. Como é uma vida bem aqui. É, aqui em San Diego é uma vida bem lifestyle e tal, assim, é uma coisa. Eu pensei que as pessoas fumariam menos, assim, e tal, mas é muita gente fumando. Não, vem. E o meu amigo tá aqui, ó. Então meu amigo tá ali, ó. Esta, vamos fazer faxina mesmo. Porque a localização é muito boa. Vamos fazer faxina. Ele tá tentando me animar. É. Check your speakers. This ain't a self-help song. Ah, isso aí você não pode falar não, amor. Que você também deixa cair as meias assim. Olha o tanto de coisa aqui. Calma, tô tirando. Ó, o protetor bucal dele pra ele treinar, eu achei. Isso aqui eu não vou pegar. Aí não, aí é muito pra mim. Aí. Quem vai pegar então? Quem vai pegar então lá? Sou eu, né? Se não é você, sou eu. Sou eu, amor. Sou eu. Com certeza. Eu pego. Vai rolar stories disso? Camisinha, brother! Nós estamos com uma dúvida aqui. Aquelas bolinhas, porque tem muita, se é veneno de barata, o que que é aquelas bolinhas ali e tal. Ou chiclete. Chiclete, o que que é. Mas não tem jeito não, eu vou olhar, velho. Peraí. Põe na boca. Porra, bicho, chiclete, velho. O cara enrola o chiclete e joga aqui do lado da cama, cara, no carpete. Cheio de cabelo, ó. Olha, rapaz, eu tive que vir pro outro lado do mundo pra ver um negócio desse acontecer, rapaz. Eu tenho privada pra você, se eu não me engano. Debaixo do sofá, brother, atrás do sofá, tá tipo isso. E tome pena pra todo lado. Eu devo confessar que esse cara tem uma parada em comum comigo. Eu uso o fio dental, aquele verdinho que tem sabor de menta. E ele também, a diferença é que eu não faço assim, ó. Ó, embolou um, embolou dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. E aí vai. O fio dentalzinho dele tá tudo guardado aqui. Vai que precisa de novo, né?
Não, o banheiro, a pasta de dente, a escova de dente do cara tá aí, gente. Ele não tirou nem a escova de dente dele. E a... Vai vir, a tesourinha de cortar o pedreiro. But how it made me over. You dig? I like me. Yo, you like me. Cause I like me. Do you like me? See, I like me.